Bom dia, boa tarde, boa noite, deliciosos e deliciosos do canal, tudo certinho com vocês? Espero que vocês sejam maravilhosamente bem. Eu sou a Thaisa Bibi, dia de clássico do interior, Asa e CSL Palmeira dos Índios. Como tem lá em Maceió o clássico da capital, com CSA e CRB, aqui nós temos o clássico do interior, Asa e CSE. Hoje é a terceira rodada do Campeonato Alagoano e eu vou entrar hoje pelo lado do sócio torcedor, né? Eu fiz o meu sócio esse ano, então vamos entrar aqui. Tá rolando inclusive um pagodinho para recepcionar os sócios. Vamos ver como é que vai ser esse jogão. Mas antes, faz o quê? Se inscreve no canal, dá like nesse vídeo, toca o sininho para receber as notificações. E bora que é dia de Asa. Ó, hoje eles fizeram essa recepçãozinha aqui, só para os sócios. Ó. Pagodinho rolando e a galera por aqui. Ó, vai começar a partida, o CSE já está em campo. O público chegando. Vamos lá. Dei uma passadinha mesmo lá na área do sócio, porque o jogo já vai começar. Já peguei meu chopezinho da La Cruz, R$5 o chope aqui no estádio. Mas tem cerveja Mistel também, então fica a critério do freguês. E estamos esperando o Asa entrar então. Asa em campo! Mancha fica logo ali. Começar pra ele se animar. Vai lá, falando com os torcedores. As crianças ali, interagindo. Começa a partida, bora! A torcida se revolta, mas foi uma entrada, bem entrada. Intervalo, estamos dando uma voltinha aqui pela torcida. Aqui a galera da Mancha. Vamos procurar os conhecidos. Bastante gente hoje, viu? Tá lotado, Fumeirão. Aqui é Eric Brito, de Caçarapiraca. E você, amiguinho? Luiz Miguel, tá gostando do jogo? Quanto é que vai ser o placar? Segundo tempo? 3-1. Tu ainda deu um gol pro CSE, não acredito não. Homem, não faça raiva não. 3-1, vamos parar, tá 1-0. Times voltaram. Vai começar o segundo tempo. Mais uma geral aqui na torcida. Tá lotado. Aqui a galera da Mancha, aqui Aninho, festa da galera. A gente sempre fica ali na curva. Tá gostando de assistir jogo por ali. Começou o segundo tempo e o CSE. Primeiro lance indo pra cima ali. E o gol do Asa é aqui agora. Rapaz, esse goleiro é ruim! Na outra arquibancada.
As de lá ainda estão interditadas. Vai ter substituição no Asa, tá? No Lúcio Maranhão para entrar. E assim, até agora esse ano, toda vez que começa o segundo tempo, o Asa perde o rendimento. Mas agora a torcida se agita, ó, chegando no gol. Vai, Vitinho! Bora, bora! Torcida nervosa! Aqui da torcida, ó, são essas faixas, atrapalha totalmente. Nem todo mundo fica sentado, desse lado a galera tá sentada, inclusive a gente veio pra cá pra poder ficar sentado, mas ali, ó, ninguém fica sentado, que é uma reclamação. E pra piorar, que se você ficar sentado, você não consegue ver nada, só esses bandeirões, ó, estão atrapalhando totalmente a visão. E a galera tá agitada, porque atrapalha. Confusão, confusão, confusão! Eita, meu Deus! A torcida não perdoa! É assim, é o clima de torcedor esse! Não existe esse gol com asa perdeu, sinceramente. Tô passada! Olha, é emoção! Leva, o CSE acabou de fazer um golaço e assim, bicho, quem o faz leva, né? Ó, torcida vai ao delírio, óbvio, empate com o Asa, fora de casa, pra eles tá muito bom. Aí a torcida já fica estressada, já começa a deixar o estádio, na verdade já tá nos acréscimos e é isso. Fim de jogo, torcida vaia. Realmente não rendeu, né? Infelizmente. E claro, o torcedor do CSE faz a festa, porque pra eles um ponto fora de casa tá bom demais. A torcida está revoltada. Então é isso, deliciosos, deliciosos. Fim de jogo. Não, não deu. Mas pra o futebol apresentado, tá bom. Pelo menos garantiu aí um ponto pro campeonato. Até o próximo vídeo. Não esquece de se inscrever no canal, dá like, dá o sininho. Cheiro. E terça-feira tem jogo e eu tô aqui de novo. Olha, delicioso!